Hoje eu vou falar um pouco sobre Coelho Maldito, que é um livro da autora sul-coreana contemporânea Bora Chung. Esse daqui é o primeiro livro dessa autora a ser publicado aqui no Brasil, no início agora de 2024, pela editora Alfaguara. E, inclusive, este exemplar que eu tenho aqui em mãos me foi enviado pela própria editora. Aliás, se você assistiu ao meu vídeo com 13 livros que constam na lista de publicações do ano do Daniel Dago, você há de se lembrar que naquele vídeo eu falei do meu interesse neste livro aqui em particular. Nele, nós temos 10 contos nos quais a autora mistura de uma maneira muito interessante elementos que vão da fábula e dos contos de fadas, como é o caso, por exemplo, do que acontece no conto O Senhor do Vento e da Areia, à ficção científica, que marca a presença em contos como Adeus, Meu Amor, passando ainda, em cada um desses contos, por uma dicção que se aproxima ora da fantasia, ora do horror, seja ele um horror sobrenatural, seja ele um horror corporal. A autora também flerta aqui com o folclórico, com o fantástico, com o maravilhoso, etc. E ao misturar todos esses elementos, a autora acaba, de certo modo, explorando também o bizarro, o estranho, o insólito, o repulsivo, o grotesco e principalmente o abjeto por meio de uma linguagem simples e direta que acaba fazendo com que as coisas mais estranhas e estapafúrdias sejam encaradas e algumas vezes narradas com alguma normalidade por esses personagens anônimos que olham para tudo o que há de mais estranho que lhes está acontecendo, mas apesar dessa estranheza, esses personagens encaram todas essas coisas até com certo enfado em alguns momentos. E essa reação só reforça, juntamente com a linguagem simples e direta, toda a estranheza dos eventos narrados, o que nos faz pensar, por exemplo, em quem são essas pessoas que acham uma bizarrice tão grande, algo normal. Além disso, o anonimato desses personagens reforça o caráter universal, digamos assim, dessas metáforas construídas pela autora para abordar temas como o patriarcado, o capitalismo e várias outras formas e dinâmicas de dominação. Então, pensando novamente na reação desses personagens aqui às coisas que lhes acontecem, é como se essas pessoas estivessem tão anestesiadas diante da vida, por conta da loucura sem tamanho que reina nesse mundo em que vivemos. O resultado, então, dessa mistura entre o horror, o fantástico, etc., são narrativas nas quais a autora explora a estranheza do cotidiano de modo a rasurar o nosso senso de normalidade ao nos colocar diante desses elementos abjetos, perturbadores, estranhos e por aí vai. Dos 10 contos aqui presentes, eu resolvi falar de 5, sendo que dois deles tem um aspecto mais ligado ao sobrenatural, ao passo que os outros três são mais ligados, ou pelo menos essa é a minha leitura dos textos, evidentemente, são mais ligados às noções de infamiliaridade e de abjeção. Então, esse vídeo aqui ele vai se dividir em três partes a partir deste momento. Na primeira, eu vou falar um pouco desses dois contos que tendem mais para um lado sobrenatural. Na segunda parte, eu vou falar um pouco do conceito de abjeção, como proposto pela Júlia Kristevá neste livro intitulado Os Poderes do Horror, Ensaios sobre a Abjeção. Infelizmente, este livro, até onde eu saiba, não foi traduzido aqui para o português brasileiro. Mas se você aí não lê em francês, se não me engano, ele está disponível também em inglês e em espanhol. Então, se você se interessar por isso e conhece esses outros idiomas, talvez seja o caso de entrar em contato aqui com essa obra. Então, na segunda parte do vídeo, eu vou falar um pouquinho desse conceito proposto pela Júlia Kristevá aqui em Os Poderes do Horror, que é um livro dela de 1980,
E na terceira parte, então, eu vou falar dos três pontos nos quais esse aspecto da abjeção fica mais palpável dentre aqueles que eu escolhi falar aqui de Coelho Maldito. Começando, então, pelo conto que dá título ao livro, que é Coelho Maldito, e que fala de vingança. Esse conto narra a história de uma família que é especializada em criar objetos amaldiçoados. Pois muito bem, essa tradição de fabricar objetos amaldiçoados é passada de geração em geração nessa família, e isso se reforça pelo modo como o texto é narrado a partir de uma conversa entre o avô e o seu neto, que é o narrador da história. O que acontece é que existem nessa família algumas regras que orientam esse processo de criar objetos amaldiçoados. E a principal dessas regras é aquela que diz que não é permitido criar objetos amaldiçoados em benefício próprio, porque, caso contrário, as consequências seriam terríveis. Acontece que esse avô que está narrando essa história para o neto, que por sua vez nos narra essa mesma anedota de família, esse avô então descumpriu em algum momento do passado essa regra, e criou um abajur amaldiçoado para se vingar em nome de um amigo muito querido. Esse abajur tinha o formato de um coelho e ele foi entregue ao dono de uma empresa muito importante que levou esse tal amigo do avô à falência vendendo um produto muito inferior. Então, esse amigo do avô vendia um produto X, que era feito de maneira artesanal, mas como ele tinha um negócio muito pequeno, etc., quando chegou esse grande fabricante, ele não conseguiu competir e aí acabou indo à falência, e isso teve consequências terríveis em sua vida. Esse avô, então, que é membro da família dos amaldiçoadores, digamos assim, ele fica comovido por essa história do amigo, decide se vingar e cria esse abajur amaldiçoado em forma de coelho. O que acontece é o seguinte: quem toca nesse abajur acaba sendo amaldiçoado, e evidentemente que essa maldição tem a ver com coelhos. E aí eu não vou falar exatamente qual é essa relação, mas é uma relação muito interessante e que me fez lembrar bastante, eu esqueci de pegar aqui agora, me fez lembrar bastante um conto do Cortázar chamado Carta a uma Senhorita em Paris, se não me engano, que é um conto que está lá no bestiário, que também tem essa história envolvendo coelhos, enfim. Então, se você gostou lá daquele conto do Cortázar, talvez você goste aqui deste Coelho Maldito. Mas enfim, é graças então a esse objeto amaldiçoado que aos poucos todo aquele império construído pelo tal empresário que levou à falência o amigo do avô, todo esse império então vai aos poucos ruindo, tamanha a eficácia dessa maldição colocada no objeto. Então, de início eu pensei que essa maldição fosse assim uma lenda, uma coisa do tipo, mas não. Ela realmente é muito efetiva naquilo que se propõe. Então, no fim das contas, a autora, ela se utiliza desses elementos ligados ao sobrenatural para fazer uma crítica muito interessante ao capitalismo por meio da emergência de um elemento mágico, uma vez que a possibilidade da maldição aponta para um reencantamento do mundo, digamos assim, diante dessa técnica que leva as pequenas tradições à falência, né? E isso me fez lembrar, por sua vez, de um trecho em específico de 100 Anos de Solidão, do Gabriel García Márquez, sobre o qual já comentei por aqui, porque tem um momento lá nos 100 Anos de Solidão em que as pessoas viviam maravilhosamente em Macondo, e aí, de repente, chega a política em Macondo. E a partir do momento em que essa política chega, ocorre uma fratura no maravilhoso que acaba retornando transfigurado em relação àquilo que era antes. De certa maneira, aqui neste primeiro conto, acontece algo muito parecido, só que em sentido contrário. Então, estava ali o mundo da técnica
funcionando às mil maravilhas, até surgir um elemento maravilhoso que tira as coisas de lugar. É, então, por conta disso, fica aqui a minha indicação deste conto. Outro texto do qual gostei bastante é um dos últimos, se não me engano, é o último conto aqui do livro, exatamente, é o último conto do livro, e ele se intitula Reencontro. Então, veja que isso promove uma certa circularidade no livro, porque ele começa e termina com contos que tangenciam essa questão mais sobrenatural. É, mas, enfim, esse conto intitulado Reencontro, nele o caráter sobrenatural se dá porque a protagonista consegue ver gente morta, ainda que nem sempre ela saiba diferenciar vivos e mortos, o que nos mostra que a fronteira entre esses dois estados, digamos assim, a vida e a morte, é bastante tênue. Um belo dia, enquanto essa protagonista, que é uma sul-coreana que foi até a Polônia para poder fazer um curso de pós-graduação, um belo dia, então, enquanto está em uma cidade polonesa, essa protagonista se depara com um fantasma de um senhor que, segundo um rapaz que estava ali presente e que também consegue ver pessoas mortas, esse senhor ele ficou vagando pela cidade, pelas ruas da cidade perdido, depois da Segunda Guerra Mundial. Ou seja, aqui nesse último conto, a autora ela usa esse elemento sobrenatural não só para estabelecer um ponto de contato entre a narradora e esse outro rapaz com quem ela passa a se relacionar e que também via esse fantasma, né? Como também a autora aqui nesse último conto, ela se utiliza desse elemento sobrenatural para abordar traumas de guerra, né? E assim ela nos mostra, quer dizer, pensando no trauma como esse resquício do passado que se recusa a passar, né? Aqui o trauma ele nos aparece como responsável, direto ou indiretamente, por alguns comportamentos estranhos apresentados aqui por esses personagens, como, por exemplo, o comportamento desse senhor que fica vagando pelas ruas, mas algumas outras coisas também acontecem devido a esse tecido muito frágil que separa o mundo dos vivos e o mundo dos mortos. E aí, pensando nesse contexto pós-guerra que fica posto aqui de maneira muito, muito explícita e muito direta, né, me parece que existe uma relação muito interessante entre esse passado traumático da guerra e esse presente cheio de fantasmas, né? Então veja que aqui o mundo também, de certa maneira, foi reencantado, mas a partir de algo extremamente negativo, extremamente político, que é a guerra. No primeiro conto, o reencantamento do mundo se dá pelo surgimento de algo que interrompe a política, de algo que interrompe a normalidade do cotidiano, que é lá o tal do objeto amaldiçoado. Então, são dois contos que, enfim, eu indico bastante a leitura deles, exatamente porque, para mim, pelo menos, eles se complementam em vários aspectos, né? E assim nós chegamos, então, ao segundo momento desse vídeo, momento este no qual eu vou falar um pouco sobre dois conceitos da psicanálise. Como eu já falei bastante do conceito de infamiliaridade proposto pelo Freud aqui, né, neste O Infamiliar, então eu vou tratar brevemente dessa noção de infamiliaridade e por isso mesmo eu vou acabar dando mais ênfase à noção de abjeção proposta aqui pela Júlia Kristeva. Só que, para eu falar da abjeção, segundo essa autora, eu tenho que falar um pouquinho antes do Lacan, né? E segundo Lacan, e veja bem, vocês sabem que eu sou um estudante de psicanálise apenas nas horas vagas. Então, se eu falar alguma bobagem aqui, por favor, me corrijam, de preferência com educação, né? Mas, enfim, se a gente pensa no Lacan, ele diz, em dado momento, que o desenvolvimento psíquico da criança se divide, basicamente, em três fases, né? A primeira fase é a fase do real, que é aquela em que o bebê
não se percebe como alguém diferente da mãe. Então, por exemplo, quando o bebê chora de fome, surge magicamente o seio materno que lhe dá o leite e sacia essa vontade. Então, o bebê, segundo Lacan, nessa fase do real, ele não percebe que existe uma distância entre a vontade dele e um corpo outro que sacia essa vontade de modo que nada lhe falte. E é por isso que, teoricamente, nessa fase da vida, tudo é prazeroso, uma vez que não existe a noção de falta e o bebê tem uma percepção de si mesmo como alguém ilimitado. A segunda fase do desenvolvimento psíquico da criança é nomeada pelo Lacan como fase do imaginário. Nessa segunda fase, melhor dizendo, essa segunda fase, ela coincide com o famoso estágio do espelho, né, que ocorre quando a criança que está ali a partir dos 6 meses de idade, quando a criança começa a se perceber como alguém separado da mãe, que é quando a criança começa a se reconhecer na imagem do espelho, né? Ainda que, e veja, a criança ela começa a se entender como alguém separado da mãe, mesmo dependendo dessa mãe ainda, né? Ou seja, é nessa fase do imaginário que a criança passa a formar imagens com as quais ela constrói representações mentais do mundo e dela mesma. E é por isso que essa criança consegue olhar o próprio reflexo no espelho e se reconhecer naquela imagem. Em outras palavras, é a partir do estágio do espelho que começa a se formar a subjetividade da criança. E como esse estágio do espelho ele coincide com a fase do imaginário, é, portanto, nesse momento do desenvolvimento que começa a se formar a noção de subjetividade. E, finalmente, segundo Lacan, existe a fase do simbólico, que é quando a criança começa a adquirir a linguagem e, ao mesmo tempo, a criança começa a entender uma série de regras, uma série de proibições que vão, aos poucos, fazendo dessa criança alguém pertencente a uma sociedade, que é quando a criança começa a entender, pela entonação dos pais, por exemplo, que a palavra não tem uma carga negativa de proibição. Então ele vai, sei lá, ele vai subir na estante. E aí o pai ou a mãe fala não, e aí ele entende que aquela é uma instância a qual ele não pode alcançar, né? E aqui é nesse momento, né, como diria a sabedoria popular, que o filho chora e a mãe não vê. Por quê? Essas proibições inauguram uma falta na vida da criança. E é por isso que o Lacan diz que a linguagem é o símbolo da ausência, porque quando a criança começa a adquirir os primeiros traços linguísticos, ela vai se dando conta de que existe uma série de ausências que tolhem a sua liberdade anterior, né? Então, voltar ao real, em termos lacanianos, é voltar também a essa unidade primeira, só que evidentemente que isso não é possível, sobretudo porque para fazê-lo nós temos que nos utilizar da linguagem, que é, como eu já disse, esse símbolo da ausência. A Kristeva diz algo muito parecido. Por exemplo, ela concorda que a fase anterior ao desenvolvimento da linguagem é marcada, sim, pela sensação de plenitude, onde nada falta à criança. Mas se, por um lado, a Júlia Kristeva concorda com algumas das proposições lacanianas, por outro, ela também diz que a percepção que a criança tem de ser um corpo separado dos outros surge antes da fase do espelho, né? Antes desse estágio do espelho. Essa percepção surge, por exemplo, nos momentos em que a criança passa a sentir repulsa pelas próprias excreções, ou então quando a criança se recusa a abraçar ou a beijar a mãe, ou qualquer que seja o adulto que está ali em seu convívio. Então, naquele momento em que a mãe vai abraçar a criancinha, e apesar de ser um bebê, ele faz assim com o bracinho, porque ele quer se libertar dos braços da mãe, etc. e tal, né? Veja,
a essa rejeição àquilo que o sujeito entende como parte dele, mas que ainda assim ele rejeita, mesmo que temporariamente, a Júlia Kristevá vai dar o nome de abjeção. Então, isso significa que, segundo a autora, em termos lacanianos, o sujeito só faz a passagem da fase do imaginário para a fase do simbólico, ou seja, esse sujeito só forma a própria subjetividade quando ele passa a abjetar a própria mãe, quando essa criança repele aquilo que parece fazer parte dela mesma. Então, até então, a criança entende que o corpo dela não é separado do corpo da mãe, mas ainda assim chega um momento em que a criança, mesmo não entendendo ser um corpo separado do corpo da mãe, ainda assim, de alguma maneira, ela repele a mãe em alguns momentos. Por que é isso? Nessa fase de abjeção, a criança não entende a mãe como um corpo separado, mas ela passa a encarar a mãe como uma parte do próprio corpo com a qual ela não quer ter tanto contato ou não quer ter contato naquele momento ou em momentos específicos. E é por isso que, por mais radical que seja essa exclusão do abjeto, ela nunca vai acabar completamente com esse abjeto, né? Na verdade, esse elemento abjeto fica sempre desafiando, segundo a autora, os limites do sujeito desde o momento em que ele ainda está adentrando no campo do simbólico. E com isso, de acordo com a Júlia Kristevá, o abjeto demonstra a fragilidade do simbólico justamente porque o abjeto é da ordem do inexplicável, pertence ao campo daquilo que não pode ser assimilado, etc. Então, a criança, ela não consegue pôr ainda em palavras o porquê dessa exclusão. Tudo o que ela sente é que esse elemento excluído, o abjeto, portanto, representa de algum modo uma ameaça à sua constituição como sujeito. Então, sempre que existir um ruído na distinção entre o sujeito e um determinado objeto, entra em cena esse conceito de abjeção como proposto pela autora. Isso significa que, de certo modo, na raiz do sujeito está a mesma abjeção que desestabiliza a noção de identidade, de ordem e de sociedade. Indo então para alguns dos elementos mais concretos discutidos pela autora aqui ao longo do livro, a Júlia Kristevá nos diz aqui que o abjeto é tudo aquilo que de algum modo nos repele por ameaçar as fronteiras entre o eu e o outro, o dentro e o fora, o sujeito e o objeto, o limpo e o sujo, e por aí vai. Então, por exemplo, a saliva, excrementos, o leite materno, o sangue, o suor, o esperma, a urina, o vômito, todas essas coisas nas quais a gente nem pensa quando estão dentro do nosso corpo e que nos incomodam quando saem. Todas essas coisas são da ordem do abjeto. E segundo a autora, o pior de tudo é que a gente sabe, nós temos noção que esses elementos repugnantes são inseparáveis da gente, porque durante toda a vida um corpo funcional vai produzir e excretar saliva, suor, urina, fezes, sangue, vômito, e etc. E mais, todos esses elementos abjetos nos lembram o tempo todo que a gente não é tão limpo quanto parece, que a gente está se decompondo o tempo todo, que nós somos seres finitos, ao contrário do que a gente pensava ainda lá na fase do real, que a gente era ilimitado. Pois bem, todas essas excreções nos mostram que a coisa não é bem por aí, né? E a forma mais radical de abjeção é, de acordo com a argumentação da autora, o cadáver. Porque o cadáver é esse marcador da nossa queda, né? Tanto que a palavra cadáver tem a mesma raiz da palavra que dá origem à queda, à ideia de cair, né?
Então, veja, o cadáver, ele é essa prova de que, às vezes, a morte acaba contagiando, acaba contaminando a vida. Então, por mais familiar que seja um elemento abjeto, ainda assim, quando ele emerge, quando nós entramos em contato com ele, ele vai causar algum tipo de estranheza por ser visto como separado do sujeito. Além disso, a autora nos diz aqui que o abjeto pertence ao campo do limiar, do ambíguo, da fronteira. Então, por exemplo, não dá para saber exatamente quando foi que a minha urina deixou de fazer parte do meu organismo e se tornou algo a ser excretado, algo que eu preciso excretar pela minha própria segurança, né? E mais, de certa maneira, até que eu vá ao banheiro, a urina, ela está dentro do meu corpo, mas ela não faz parte do meu corpo. Então, ela não é um elemento interno ao meu organismo, mas ela também não faz parte do mundo externo ao meu organismo. Então, ela ocupa esse lugar fronteiriço ali. E é por isso que, para a autora, em termos psicanalíticos, digamos assim, o abjeto é aquilo que desafia a minha unidade como sujeito, é aquilo que contesta os meus limites, é aquilo que perturba a minha identidade, graças a essa ambiguidade entre fazer parte de mim, mesmo sendo diferente, e, ao mesmo tempo, continuar me pertencendo, mesmo estando fora de mim. Então, por exemplo, digamos que, sei lá, aconteça um crime, e aí, na cena desse crime, tem uma gota de sangue minha. E aí, as pessoas vão lá, vão pegar aquela gota de sangue, que está separada do meu corpo, mas ainda assim, se eles forem analisar, eles vão dizer: não, esse é o sangue do Nicolas. E aí eles vão vir me procurar para saber o que é que algo meu estava fazendo na cena do crime, né? Daí é que vem essa impossibilidade de reprimir a abjeção, porque algo abjeto não desaparece da nossa consciência, assim como a mãe não desaparece do filho quando ele faz assim com o bracinho porque não quer abraçá-la lá no, na fase inicial da vida, né? A abjeção, nesse sentido, ela nos ameaça constantemente. Mesmo quando a gente excreta algo abjeto, essa abjeção continua ali, conosco. Pense, por exemplo, naquela brincadeira de dizer que, para humanizar alguém, basta imaginar a pessoa indo ao banheiro, né? Então, é isso, no fim das contas. O que nos torna humanos é o fato de que nós temos essas excrescências. E aí é aquela coisa: nós vivemos em um mundo limpo e higiênico até que venha o abjeto e nos lembre que essa higiene, que essa limpeza não duram para sempre. Elas são apenas aparentes ou temporárias. Note então que, no fim das contas, para Júlia Kristevá, o abjeto está relacionado com aquilo que eu rejeito em mim mesmo, como se fosse um outro. E isso acaba rasurando a imagem do sujeito como uma unidade universal e inabalável. Na verdade, o horror da abjeção nos mantém sempre alertas para a possibilidade de que as fronteiras que me separam do outro podem ruir a qualquer momento. Esse outro pode estar dentro de mim nesse exato momento. Em certo sentido, isso acaba lembrando um pouco a noção de infamiliaridade proposta pelo Freud aqui neste ensaio de 1919, que é O Infamiliar. E aí, dependendo da tradução que você pegar, você pode encontrar esse mesmo texto com o título de O Inquietante, O Estranho, etc. Né? Segundo Freud, aqui nesse texto, então, infamiliar é tudo aquilo que nos fascina e nos aterroriza ao mesmo tempo, por parecer conhecido e íntimo, mesmo quando é estranho. E mais, o Freud diz aqui que infamiliar é aquilo que, devendo permanecer oculto, vem à tona, ou, de um jeito mais bonito, a infamiliaridade
é o retorno do recalcado. E o Freud também diz que a infamiliaridade pode se manifestar diante da incerteza intelectual sobre algo ser ou não ser humano, estar ou não estar vivo, e por aí vai. E aqui eu sempre cito esse mesmo exemplo, porque me parece que ele é muito evidente, né, e muito didático para entender essa noção de infamiliaridade. Pense aí, por exemplo, naquelas bonecas que vendem em shopping e que são bonecas assim muito parecidas com seres humanos, né? E aí você olha aquele bebê e parece um, você olha aquela boneca e parece um bebê, mas é um bebê que não respira. Então, é um bebê morto. E aí isso gera um certo desconforto que algumas pessoas chamam até de vale da estranheza ou vale do estranhamento, que é quando você vê algo que parece vivo, que parece humano, mesmo não sendo, né? A diferença entre o infamiliar e o abjeto é que a infamiliaridade faz com que a gente reconheça como familiar algo estranho. Já a abjeção é marcada pela impossibilidade de reconhecer o que nos é familiar, o que faz parte de nós mesmos. Em todo caso, esses dois conceitos, né, de abjeção e de infamiliaridade, vão estar presentes em maior ou menor grau nos três últimos contos que eu vou comentar aqui do livro da Bora Tchung a partir de agora. O primeiro desses contos, deixa a moto passar. O primeiro desses contos se intitula A Armadilha. Ele é contado quase como uma narrativa folclórica que começa com o narrador anunciando que vai recontar para o leitor uma história que ele leu há muitos anos. Nessa história, um homem encontra uma raposa presa a uma armadilha e esse homem percebe que essa raposa sangra ouro, o que desperta a sua ambição e faz com que esse homem passe anos torturando essa raposa para que aquela ferida que ela tem na pata não cicatrize e assim ele vai enriquecendo ao longo dos anos enquanto mantém a raposa presa no porão de sua casa, ainda atada pela armadilha. Acontece que eventualmente a raposa morre de velha ou de alguma infecção, enfim, e depois disso o homem percebe que tem algo de muito estranho com os seus filhos, né? Essas crianças, elas são gêmeas e o menino gosta de bater e principalmente ele gosta de se alimentar do sangue da irmã. E mais, tal qual aconteceu antes com a raposa, o pai percebe que o sangue do menino é, na verdade, ouro. E para saber o que é que vai acontecer a partir desse momento, você vai ter que ler o conto. Mas note como aqui surge essa questão do sangue não como algo abjeto, mas como essa volta do recalcado na vida do pai que explorou a raposa e agora pensa também em explorar os próprios filhos para poder manter a vida no mesmo padrão que ele foi construindo ao longo dos anos. Então, esse é um conto muito interessante por conta dessas várias questões. Igualmente interessante é um conto intitulado Menorreia. Novamente, ele tem como elemento abjeto o sangue. E mais para o fim do conto, essa ideia do sangue, ela se corporifica, digamos assim, de um jeito ainda mais abjeto a partir da presença de um ser disforme, e aí eu não vou entrar aqui em maiores detalhes. A protagonista desse conto intitulado Menorreia é uma moça cuja menstruação começa a descer de um jeito meio descontrolado. Então ela fica quase um mês menstruada, né? Ou seja, nós não estamos falando aqui de qualquer sangue, mas sim do sangue menstrual que por si só já é cercado de tabus, né? Então isso já acaba, enfim, dando mais uma volta no parafuso da abjeção. Essa moça, ela vai até o médico, esse médico prescreve a ela um anticoncepcional e explica um tratamento muito específico que deve ser seguido por, sei lá, 2 ou 3 meses. O problema é que ao fim do tratamento, essa menstruação ela volta a descer de um jeito meio anormal. Novamente, essa moça
ela perde tanto sangue que ela começa a ter problemas de saúde. Então, ela decide, por conta própria, sem voltar ao médico, continuar tomando o anticoncepcional, porque, afinal de contas, ela tomou antes e funcionou. Então, por que que não funcionaria se ela continuasse, se ela prolongasse esse tratamento receitado pelo médico? O problema é que, depois de um tempo, essa moça começa a sentir ali alguns outros sintomas estranhos, e ao ir a uma médica, ela descobre que ela está grávida. E mais, ela descobre que essa gravidez não é uma gravidez normal, uma vez que essa protagonista não tem parceiros sexuais, e muito menos essa gravidez é uma gravidez espiritual, porque afinal de contas, nenhum anjo se anuncia chamando ou clamando a paternidade dessa criança que a protagonista está esperando, né? Na verdade, segundo a médica, por mais estapafúrdio que isso possa parecer, essa gravidez é, na verdade, um efeito colateral do uso abusivo de anticoncepcionais. E mais, a médica diz que para que essa criança crescesse, nascesse, se desenvolvesse, crescesse com saúde, seria preciso que a mãe, ou seja, que a protagonista do conto, procurasse urgentemente um pai para o tal filho. E isso levanta toda uma reflexão sobre como as pessoas veem alguém que é mãe solo, né? E isso acaba fazendo com que o conto aborde essas expectativas sociais impostas as mulheres, cujo corpo praticamente se torna algo público, uma vez que as pessoas ao redor passam a interferir diretamente, de maneira muito invasiva, na vida dessa protagonista, desde o momento em que ela fica sabendo dessa gravidez, e ninguém questiona em momento algum a estranheza de toda essa história. Na verdade, a médica é tão ríspida no tratamento com essa protagonista, que parece que tudo isso está acontecendo porque a paciente quis, ou porque isso é culpa da paciente. Então, ao longo do conto, a gente acompanha essa peregrinação da personagem principal, que vai de encontro a encontro, procurando alguém para ser o pai do filho que vai nascer a qualquer momento, porque afinal de contas o tempo está passando. De certo modo, então, aqui, essa presença abjeta se refere ao próprio feto e à condição da protagonista como uma mulher grávida, porque afinal de contas, quando uma mulher engravida, ela tem a sua individualidade ameaçada, porque afinal de contas, ela deixa de ser o que ela era e passa a ser vista apenas como a mãe, a futura mamãe e coisas do tipo. E aí, essa discussão sobre a maternidade como um elemento ligado à abjeção aparece também no último conto que eu vou comentar aqui com vocês, e que é um conto intitulado A Cabeça. A narrativa desse conto começa quando a protagonista, então veja que existe aqui uma sequência de contos nos quais as protagonistas são mulheres, né? Mas enfim, o texto do conto começa quando essa protagonista escuta uma voz que vem de dentro do vaso sanitário e que a chama de mamãe. Quem falou isso foi uma cabeça meio disforme que pede a essa mulher que ela continue jogando os seus dejetos na privada, já que é a partir desses excrementos que a cabeça foi se formando, e é a partir deles também que ela pretende formar o resto do seu corpo. Daí o fato de essa cabeça chamar a protagonista de mamãe, o que evidentemente deixa essa moça bastante incomodada, uma vez que, por mais que a cabeça tenha algo dela, não necessariamente isso estabelece um vínculo materno entre essa mulher e esse ser estranho que surge no vaso sanitário. A partir desse momento, então, esse elemento abjeto vai ser repelido a todo custo, e a protagonista se esforça ao máximo, por exemplo, para não ir ao banheiro, só para não ter de lidar com esse elemento recalcado.
Só que tudo isso acaba sendo em vão, já que, assim como a cabeça depende dos dejetos da mulher, a mulher também tem uma necessidade fisiológica de continuar produzindo dejetos. Mas a cabeça sempre volta, digamos assim, essa cabeça ela funciona como um recalcado que sempre volta à consciência da protagonista, e mais, com o passar dos dias, das semanas, dos meses e dos anos, essa cabeça vai ganhando formas cada vez mais definidas, o que ameaça a identidade dessa protagonista. E aqui a noção de objeto fica posta de maneira evidente, já que toda essa situação nos permite perguntar quando foi que a cabeça deixou de ser parte do organismo da protagonista e passou a ser uma identidade separada daquela identidade original, da moça que a gerou, né, que a produziu. Uma vez, então, que esse elemento abjeto surge na consciência da personagem principal, essa moça vai tentando de tudo para se livrar dessa cabeça. Então, como eu já disse, primeiro ela tenta ficar alguns dias sem ir ao banheiro. Depois, ela passa a frequentar apenas outros banheiros. Só que aí tem um problema que é, eventualmente, nesses outros banheiros a cabeça também surge. Aí depois essa mulher ela tenta entupir o vaso sanitário. Aí depois ela tenta tirar a cabeça dali e jogá-la no lixo. Mas em todas essas tentativas a cabeça sempre acaba voltando. Mas a única coisa que funciona por um tempo maior é a constituição de uma família. Então, por exemplo, quando essa moça vai falar para os pais dela desse problema que ela está enfrentando, os pais dizem simplesmente: olha, por que que você não se casa? Primeiro, então, essa moça fica ali um pouco desconfiada e a gente, é claro, fica se perguntando: meu Deus do céu, mas que conselho é esse? Porque ninguém faz nada na vida dessa moça, né? Mas enfim, essa moça, então, em um primeiro momento, ela estranha esse conselho, mas depois ela acaba o acatando. Então, a partir do momento que essa protagonista se casa e tem uma filha, essa cabeça ela desaparece durante alguns anos. Mas é claro que ela acaba voltando futuramente. E aí, para saber como tudo isso termina, você vai ter que ler o conto. Basta dizer, por exemplo, que essa cabeça vai ficando cada vez mais parecida com a protagonista do conto. E por isso mesmo, esse daqui é um conto muito interessante por conta dessas várias discussões que ele mobiliza. Na verdade, o livro todo tem vários contos muito curiosos, né? De início eu citei o Cortázar e realmente em vários momentos aqui eu me lembrei um pouquinho de toda aquela estranheza de alguns contos daquele autor, mas aqui a pegada da autora é um pouco diferente, né? Então, como eu disse antes, ela por vezes vai para um lado mais folclórico, em outros momentos ela vai para o lado do horror, enfim, seja um horror sobrenatural, psicológico, corporal, enfim. Por tudo isso, então, fica aqui a minha forte recomendação para que você leia O Coelho Maldito da Bora Chum, certo? Então valeu a pena a minha ansiedade por essa publicação, né? Eu vou deixar na descrição certinho os nomes, né, desses livros que eu usei para preparar essa minha fala aqui, e deixarei também o link para o meu perfil no Apoia-se, assim caso você queira e possa contribuir financeiramente com esse meu trabalho aqui no YouTube, basta você entrar em contato com os planos de apoio e também com as recompensas equivalentes a cada um desses planos. Fica aqui o meu agradecimento às pessoas que já contribuem. Para você que quer fazer isso, mas que não pode fazê-lo financeiramente, é só você mostrar para o algoritmo dessa plataforma que o meu conteúdo é relevante de algum modo. Então, curta o vídeo, compartilhe, comente, etc. e tal, certo? Vemo-nos então nos próximos vídeos e um plexo.